Devem estar loucos, poucos respeitam Dalai Lama. É preciso falam por trás porque adoram a casana. Vi filmes de terror, mas fazem xixi na cama. Como é que dreads na comédia fazem drama? Energéticos, patéticos, adeptos do underground. Manifesto e protesto, eu testo confusão. Não dão valor ao que é certo, o que é certo é que isso não tem valor. O movimento é o alimento, mas não sustenta o plagiador. São como a balança, sem peso não avança. Certeza não interessa, a fé não alcança. São a esperança dessa aliança que o esforço traça entre si e a raça. Cortar-nos que são aparentemente diferentes só traz confusão, porque somos todos parentes, todos diferentes, e eu todos iguais, porque foi neste ambiente que eu criei os meus sinais. E digo, sento o vento, sento o poder da certeza, porque vem que esvou com o vento e nós somos a natureza. É a arte de quem parte da morte para outro spot, para sonhar em amar-te e dar-te mais este voto de confiança. É a perseverança que eu mostro e o que gosto faço é matança, porque porcos não merecem morrer, merecem viver, para podermos aprender com os erros e ver que a vida é só uma. Por isso há que aproveitar letras sem significado, já não dá para aguentar. Motherfuckers, rappers estão fora do contexto e o meu peito não aceita a receita do desejo. Come on, não sei se aceita a receita do desejo. Muita pressão no dia a dia é complicado.